Sejam bem-vindos a mais um episódio de Danganronpa 2. No episódio anterior, nós fomos convidados a uma festa de comemoração ao Fui Rico estar de volta e... A Ibuki apareceu muito no episódio anterior, cara. Meu Deus, foi um episódio feliz. Então, eu acho que ela tá nessa festa, tá mais do que óbvio, na verdade. Então, por que não ir até uma festa onde a Ibuki está planejando? Vamos dar o apoio a ela, porque deve ser um trabalho difícil organizar uma festa. Quem dirá eu? Porque, meu Deus, como eu odeio, eu tenho péssimas experiências com isso. Mas, é a Ibuki, ela com certeza vai sair bem melhor do que eu. E a festa é aqui, opa, no Tiri Typhoon. Mais uma vez, uma boate, eu acho, uma casa de show com um nome muito duvidoso. Ainda mais pra e-book. Enfim, olá, pessoal! Nagito, o que você faz aqui? A e-book convidou você também, certo? Yep. Sim, e é uma honra. Mas também todos os outros virão para comemorar a recuperação do Fui Rico. Someone like me. Não importa como. Eu acho bem rude alguém como eu entrar antes de todos chegarem. Então eu vou ficar aqui apenas olhando pra minha mão. Você não precisa se preocupar comigo. Pode entrar primeiro. Acredite, eu não tô nem um pouco preocupado com você, cara. Enquanto você, Gana, talvez eu esteja um pouco com você. As constelações da noite sintonizam a festa da celebração para a ressurreição do Fui Rico. Que idealista! Agora! Meu Deus, ele disse showtime? Eu fiquei sem reação agora. Meu Deus, ele disse showtime, uma das palavras do meu personagem favorito de todos os jogos. Ok. O Gun é o Joker confirmed. Ok. Fiquei sem reação agora, mas... Oh, tá todo mundo aqui já. Mano, o Nagito ali. Várias pessoas já chegaram à casa de show, mas... Fui o Rico? O que você tá fazendo aqui? Seu estômago ali... Que foi? Tem algum problema por eu ter vindo? Não, não é isso. Mas... Está tudo bem você andar por aí. Diego, você tá com metade do corpo... Sim, isso não é nada. Tá bom. Não, não tem como, você está bem. Você está seriamente ferido. Even so. Ela se esforçou pra dar uma festa em minha homenagem, então... Eu não podia faltar. Mas eu entendo como se sinta, mas... Você realmente não deveria se esforçar demais. Eu não estou fazendo esforço algum. Calma, cara. Jeez. Tudo bem, então. Deixa ele fazer o que quiser. Mas... Está bem. Deixa ele fazer o que quiser. Aparentemente, os Yakuzas toleram a dor muito bem. Ele não gosta de ser comparado com Yakuza, eu acho. Não posso acreditar que ele está realmente se forçando a aderir a esse tipo de evento. O velho Fui Rico provavelmente jamais teria vindo. Não importa o quanto o convidassem. Ele provavelmente deve estar fazendo o possível pra mudar. Hey. Mas, parece que a Ryoko com certeza não vai vir, graças a Nyx. É o que parece. Hã? E a Akane também não está aqui. O que aquela mulher selvagem está fazendo? Eu espero que ela não planeje fazer nada estranho. Nekomaru expressou seu desconforto exatamente da mesma forma de ontem. Como se tivesse algum mau pressentimento. Mãe! Oh, minha nossa! De repente, o palco se iluminou e ficou bastante claro. E a pessoa que apareceu lá foi... Oh! Hey, y'all! It's Ibuki Miyota! Thanks for coming out today! Oh, no, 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 ninja! My specialty is making beef stew! I may not look like it, but people tell me that I'm a nurturing type. So I'm gonna do my very best performance so I can make everyone feel better. I hope you're all pumped up! Ai, meu Deus, ela é tão fofa. Assim como imaginava, essa era a real intenção dela. Eu tô apaixonado.
Bem, ela é a super colegial compositora, afinal. Não consigo imaginar o que mais ela faria além disso. Manda ver, garota! Dê para mim! Como ela é originalmente membro de uma banda de garotas do ensino médio que dominava cartazes de shows, eu estou super ansioso para ouvir o estilo musical dela. É, nem entendi. What the? What the fuck? Eu meio que quero ouvir mais pra descobrir se isso vai melhorar mais. Meu Deus, não tem como. O que foi isso que eu acabei de ouvir? É basicamente essa reação que eu tenho. Eu estou amaldiçoado! Vimos uma ressonância tão maligna! Até os meus quatro devas sombrios da destruição estão sentindo o efeito desse ritual! Eu também estou começando a sentir calafrios! Como o título chamado de mim pra você, eu pensei que seria uma música doce de amor! Se me lembro bem, a dupla qual o e-book deixou a banda do ensino médio foi... Diferenças criativas... Isso explica. What the fuck que você faz aqui? Incrível! Essa é a primeira vez que eu ouço uma música tão famosa! Vai embora, garota! Sai daqui! Você não foi convidada! Sim, claro. No fim, você acabou vindo para a festa. E daí, se eu vim, também fui convidada, sabia? Não, eu duvido que você... Mas... Se você veio pra essa festa de recuperação do Fuyu Rico, significa que você já... That's not it! Seu imbecil, não me interprete mal, não tem como perdoá-la assim tão fácil, mas... Hey. Ele cortou o estômago! Ele cortou o estômago! Porque ele é um Yakuza, certo? É tipo, a pessoa engana os outros pra tirar proveito delas. Ele cortou o próprio estômago! Mesmo agora, ele provavelmente está apenas fingindo estar arrependido para que ele possa tentar nos enganar. Eu te juro, eu odeio você! Eu não acho que isso seja possível. Não, eu sei que ela pensaria isso de mim. Sim, isso mesmo. É por isso que nunca vamos acreditar em você. Você entendeu? Nós não fizemos as pazes. Eu só vou cooperar com você até sairmos dessa ilha. Ah não, não força. Não. Apenas lembre que se algo acontecer, você será o primeiro a cair. Sorry. Ah não, cara, eles estão forçando ela a ser gentil. Eu estou tão feliz, realmente feliz. Ei, não chora, sua porca, não tem direito de chorar, você está me fazendo sentir nojo. Ai, meu Deus do céu! Ah! Entendo. Fui Rico não é o único que está tentando mudar. Quero arrancar o seu pescoço, criança. A velha Ryoko jamais perdoaria o Fui Rico dessa forma. Rose. Ei, o que você está olhando? Uma imbecil, uma criança, uma... De alguma forma, mesmo que seja um pouco, pouco a pouco, sinto que as coisas estão começando a dar certo entre nós. Não tá, não tá nada dando certo, Raja. Isso é apenas uma razão para se preocupar com ele, o Monokuma. Hã? Não tem como ele fazer nada enquanto ficamos nos observando agir dessa maneira, certo? Enquanto ele fica nos observando agir dessa maneira. Boring! Ei, por quanto tempo vocês vão ficar aí parados? Eu vim até aqui porque você queria que fosse uma festa. Yay! Então vamos, e-book. Se apresse e começa a próxima música. Não, por favor, não, não, não. Roger, thanks for waiting. Let's go right ahead to the next song. Não.
There's still more. Nagato, cala sua boca. Você não tem direito de falar da música dela. Now that this recovery party is in full swing, I've got a ballad prepared that totally fits the mood. Ai, amor. Partner and slow dance too. I squeezed out the baby, but I have no idea who the father is. What the fuck? Por que esses nomes de músicas e book? Ai, meu Deus. What? Ei, o que estão fazendo aqui? Mona Mi, que você faz aqui? Ei, não interfira, eu também estou curtindo essa festa, tá bem divertida. What? Ah, eu não fui convidada pra festa. É claro que não, você estragaria a festa se estivesse aqui. What? Ah, não. A Akane está lutando contra o Monokuma. O quê? O que foi que disse? Neste momento, a Akane está em perigo. Por favor, faça logo para salvar ela. Parece que o meu procedimento estava correto. Aquela idiota! Não, eu sou o único idiota aqui. Foi erro meu não ter ficado com ela. Como líder de equipe, deveria também cuidar dos seus atletas e sua vida privada. Droga! Essa falha me perseguirá pelo resto da minha vida. Ou eu não me chamo Nekomaru Nidai! Ai, meu Deus do céu. Agora não é hora para se arrepender. Vamos nos apressar. Claro! Foi o Rico finalmente voltou para nós. O pensamento de que a vida de qualquer outra pessoa em nosso grupo seja tomada. Eu não permitirei isso! Eu jamais permitirei! Ok, então vamos correr ao invés de ficar falando. Ei, Monami, onde a Kani tá agora? Ela está na praia onde chamamos pela primeira vez nessa ilha. Por favor, vamos logo! Se vocês não fizerem algo, a Kani vai morrer! Você não precisa me falar isso, eu estou indo a toda velocidade! Sim, também devemos nos apressar. Nekomaru saiu da casa de show tão rápido quanto suas pernas poderiam levá-lo. E nós seguimos logo depois. Ai, meu Deus. E também... Eu também devo me apressar. Ibuki! Ei, vocês? Que foi? Vamos logo! Que houve? Ah, obrigada a todos. Não, isso... Eu sei, a Kani está em apuros, mas vocês são péssimos. What the... Que sinistro e autocontrole. Se isso fosse uma canção, iria se chamar Meu Coração Que Se Encontra No Chão. O quê? Eu meio que entendo o que você está sentindo, mas... Não entendi nada. Vamos, você não tem que fazer barulho aqui. Vamos nos apressar e ir logo pra praia. Agora. Não, tá certo. Ok. Eu acho que ela ficou triste porque a gente interrompeu a música dela. Mas eu não tô nem aí. A gente tem que ir direto pra essa praia. What the fuck? Por que que a Akane ficou esse tempo inteiro sumida? Só pra lutar com o Monokuma agora? Digo, ela tá sumindo desde manhã! Do episódio anterior! Exatamente como o Nekomaru disse. Não suporto mais situações assim. Eu não tenho tempo de sobra. Eu preciso me apressar e ir correndo pra primeira ilha. Ok, rápido. Ah, lugar errado. Ok. Minha voz tá falhando. Minha garganta não aguenta mais. É muitas emoções. Ah, segunda ilha. Primeira ilha. Aí vamos nós. Eu preciso beber água. Ok. Wait, não! Não! Volta pra ele! Seu idiota, não! Era só falar com a Chiaki! Não era pra voltar pra primeira aí, meu Deus, tô desesperado. Cara, por favor, Chiaki, fala comigo. Ok, obrigado. Ei, Chiaki, o que você tá fazendo? Temos que ir pra praia! Hold it. Mantenha a calma. O quê? Como que... Como que eu vou manter a calma? É verdade que precisamos nos apressar. Mas não tem como você tomar boas decisões se você for tão rápido. Mas se não nos apressarmos, a Akane estará... É por uma questão de salvar a Akane também. Não sabemos o que estará acontecendo além desse ponto. É por isso que precisamos ficar calmos. Eu acho. Ah, sim, eu entendi. Pode deixar, eu vou ficar mais calmo. Yep. Então, vamos.
Ok. Meu Deus, só você mesmo, Shaq, pra me acalmar. Aqui, praia, beleza. Eu corri o mais rápido que pude. E quando cheguei à praia para finalmente recuperar o fôlego, eu vi uma cena chocante se desenrolar diante de mim. Uou! Akane! Looks like you're just barely avoiding any fatal injuries. Yep, at least your agility is worthy of praise. But did you only challenge me just so you could show me your sweet dance moves? Damn it! Well, why can't I even graze you with my attacks? Well, you know, we're on completely different levels. That means we view the world differently. It's like a character from a punk manga challenging an enemy from a super-powered battle manga. It's obvious you can't win. Cara, ela está me falando sério sobre não conseguir nem arranhar ele. A Akane está lutando contra um bicho de pelúcia. Monokuma é uma máquina avançada. Se foi projetado para combate, provavelmente é capaz de exercer tal poder. No entanto, no que diz respeito à velocidade, a Akane é muito mais rápida do que qualquer outro atleta que eu já vi. E ela diz que não consegue nem arranhá-lo com seus ataques. Isso é mesmo possível? Bem, se isso não fosse possível, não estaríamos vendo essa situação, certo? Se for acabar assim, não podemos fazer nada. No mínimo, devemos superar o desespero da morte da Akane e usá-la como combustível para a nossa esperança. Assim como o Fuyuhiko fez, certo? Não fode comigo! Ah, meu Deus do céu! Damn it! Eu nunca, jamais iria passar por isso novamente! Se eu tivesse que passar por isso de novo, eu vou fazer com que pare, mesmo que custe a minha vida! Não, você não pode! Você vai realmente morrer se você continuar se esforçando demais! É apenas uma pequena vida que a Peco me deu. Não uma vida valiosa de qualquer maneira! Seu idiota! Essa é mais uma razão para ter cuidado com a sua própria vida! Don't stop me! Vocês fiquem para trás! Eu irei assumir a partir daqui! This is Nekomaru Nidai's final firework! Make sure you sear it into your eyes! Ai meu Deus, como assim? O que, é que você vai. Não! Now then, it looks like everyone's here, so I might as well finish this! Monokuma, não se atreva! Didn't I say I won't allow any rule violations against me? This is what happens when you break the rules! What the fuck, por favor, tudo menos isso! Não! Disappear! Não! Não! What the fuck? Não, o quê? O mundo tremeu e ficou branco. Não. Como se o impacto tivesse destruído todo o ambiente e até mesmo o som. Tudo estava completamente branco. No meio daquela luz branca, eu ouvi uma voz. Ah! Ah! Nekomaru! Não! Nekomaru, why did you save? Isn't it obvious? Supporting their athletes is a manager's duty. No, cara. However, você não. What a shame. For someone like Nekomaru Nidai, to... It was just a little shot from a bazooka. I really am the worst. No. Get a hold of yourself, Nekomaru! Akane, the time I've spent with you, it wasn't so bad. Don't... Die, Akane. No!
acredito que ele morreu. Não! Eu não acredito, cara. Eu não quero acreditar aqui. Não. Eu podia jurar que ele ia com a gente até o fim. Isso... só pode ser brincadeira. Eu não tô mais acreditando em nada nesse jogo. Quê? Mais que merda? Ups! Em vez da Akane, aquela idiota que violou as regras? What the hell? Que grande fracasso! Eu acabei matando Nekomaru, que não tinha nada a ver com isso! Hey! Pera aí! Tá bem fraco, mas seu coração ainda tá batendo. Ele ainda não morreu! Meu Deus, é uma chance! Por favor, Mika! Então você tem que apressar para tratá-lo! Hey, Monokuma! Você pode fazer algo sobre isso, não é? Salve, Nekomaru, como você fez comigo! Hey, hey! Isso mesmo! Se você mata alguém que não violou as regras, isso torna você um violador das regras! Então... digamos que estejamos kits. Ah, o quê? Em troca de perdoar a Akane por quebrar as regras, digamos que o Nekomaru seria um sacrifício. Então não é certo dizer que estamos kits? Ai, meu Deus, não. Você não vai salvá-lo? Credo. Eu acho que eu não tenho escolha. É irritante, mas seria muito chato se ele morresse assim. Então, só por hoje, eu vou ativar a minha carta trunfo especial. E foi o que aconteceu. Uma sirene começou a tocar do nada. E, gradualmente, se aproximava cada vez mais. Ah, de novo. This again? Just leave the rest to me, Dr. Killgood. He even recycled the same line again. We gotta get this patient to the Monokuma Hospital ER and get him under 24-hour observation stat! So, I'll see you later! E depois de falar isso, a ambulância onde Monokuma e Nekomaru estavam desapareceu na nossa frente. O que diabos foi isso? Por quê? Por que isso aconteceu? What's going on? Ele vai ficar bem, certo? Nekomaru vai ser salvo, certo? É claro! Ele obviamente vai ser salvo! Mas o Fuyuhiko voltou para nós. Eu não posso acreditar que o Nekomaru se foi agora. Você pode parar de gritar. Gritar não vai ajudar em nada. Mas isso aconteceu porque... Não vem com essa de porquê. Isso é o que acontece quando baixamos a guarda. Toda essa conversa de todo mundo estar se dando bem. Só estávamos nos enganando. Estávamos apenas... fingindo que entendíamos a situação em que estávamos. Trabalho em equipe, amizade, cooperação, nada importa. Os estúpidos serão sempre mortos um após o outro. Não será um mistério quando você for eventualmente traído. É por isso que eu não irei confiar em alguém. Essa é a realidade aqui. Você tá dizendo que não há sentido em trabalharmos juntos? Se realmente tivesse algum sentido, o Nekomaru não teria acabado desse jeito! Ele acabou assim, por causa dos seus estranhos sentimentos pela Akane. Calma. Ei, você também entende, não é? Quando os estúpidos tentam agir por conta própria,
Isso cria problemas para todos em sua volta. Hey! Então, pode fazer o favor de não me envolver? Eu não quero ter uma morte assim sem sentido. That is... Ryoko, culpar a Akane não vai ajudar em nada. Nós não devemos nos preocupar com o treinador Nekomaru. Isso é decepcionante. A culpa é sua e você nem está preocupada com ele. Akane, você não está preocupada com Nekomaru? Damn it! Não há com que se preocupar, droga! Eu sei que o treinador Nekomaru é um cara monstruoso. Não tem como ele morrer por algo assim. Não há dúvidas! Com certeza Nekomaru vai voltar pra gente! Então, quando isso acontecer, eu irei me desculpar a ele. Por causa da minha idiotice, eu acabei causando problemas a ele. Então, quando ele voltar, eu irei pedir perdão a ele. Akane. Voltamos para os nossos chalés e... ficamos em silêncio. Mesmo se abríssemos nossas bocas, apenas palavras de preocupação viriam à tona. Todos nós sabíamos disso. Quando vimos a tragédia do Nekomaru acontecer bem na nossa frente, mais uma vez todos nós nos lembramos que quando você acha que não vai morrer, é apenas um pensamento otimista. Nessa ilha, sem qualquer aviso, pessoas morrem. Esse é o pesadelo em que estamos presos. Quando você acha que finalmente acordou do pesadelo, você percebe que ainda está dentro dele. E assim, o pesadelo continua. Super! Super! Fábulas do Monokuma! História 58! Um Tengu desceu das montanhas! Um longo tempo atrás, existia um vilarejo que temia a aparição de Tengus. Os Tengus aparentemente faziam o que bem entendiam, como roubar comida e raptar mulheres. Mas será que a culpa é realmente dos Tengus? Não! A culpa é dos humanos por terem arruinado a natureza e destruído as montanhas onde os Tengus viviam. Você ainda acha que os monstros são assustadores? Os seres humanos é que realmente são assustadores! Pessoal, pessoal! Agora é hora de levantarmos contra os humanos! Devemos proteger a natureza dos humanos e devolver o mundo a um lugar pacífico onde os monstros vagam livremente! Bring it on! Super Fábulas do Monokuma, fim! Executive Committee has an announcement to make. Good morning, everyone! Looks like today is gonna be another perfect tropical day! Now then, let's show some enthusiasm and make sure to give it our all today! Como sempre. Bem. Mesmo que eu diga isso, não importa mais. Eu vi a luz do dia sem ter dormido nem um pouco. Realmente queria ver alguém. Alguém o mais rápido possível.
Eu senti que tinha que compartilhar essa ansiedade com alguém. Eu simplesmente não consigo lidar com isso sozinho. Eu deveria ir ao restaurante. Ok, vamos lá. Mas eu não acredito que... Por que, cara? Por quê? Por que que levou a Akane a... Hã? Enquanto eu caminhava para o restaurante sem querer, eu senti os meus pés pararem rapidamente. Como assim? No interior do restaurante, eu ouvi o som de uma garota chorando. Alguém tá chorando lá dentro. Mikan? Ou seria a Ryoko? Eu entrei lentamente no restaurante. Ah, é a Akane! É, eu imaginei pela voz na real, mas... Hã? Akane, você está chorando? Não, Hajime, você não tá vendo que... Ah, meu Deus! Ok, ela tá. Eu estou com medo. O que vai acontecer com a gente? O quê? Wait, não, você tá de sacanagem. Eu estou com medo. O que aconteceu? Será que ela está em choque com o que aconteceu com o Nekomaru? Mas ontem, ela disse que não havia nada pra se preocupar. Não. Será que a ficha dela caiu agora? De que estamos no jogo da morte? O que aconteceu, Akane? Você costuma chorar assim? Eu não sei mais o que fazer. Porque Nekomaru está morto, sabe? Não, ele não tá... O que você está dizendo? Nekomaru ainda está vivo. Não inventa isso, Akane. Por favor. Eu estou com medo. Eu não quero mais continuar. Me deixa voltar pra casa. Eu acho que a ficha dela finalmente caiu. Deve estar muito chocada pelo Nekomaru. Não há como explicar essa mudança tão súbita e drástica. Cara, você sabe de alguma coisa, Nagito? O que aconteceu com a Akane? Ela não está agindo de um jeito meio estranho. Sim. Hajime, tenha cuidado. Eu acho que o Fui Rico que está conosco é falso. O quê? What the fuck? Eu sei que o verdadeiro Fui Rico já está morto. Não, você não sabe. É por isso que o atual Fui Rico só pode ser um clone. What the fuck, cara? O que você está falando? Hey. Além disso, eu ouvi do Monokuma que o Nekomaru não pôde ser salvo. É lamentável, mas... Um estudante transferido aparentemente vai vir em breve como um substituto. O quê? Então vamos todos poder dar a essa pessoa uma recepção calorosa. O que você tá falando? Tá brincando comigo? It's the truth. Eu não estou brincando. Eu sempre falo a verdade. Não, isso é mentira, right? Mas... A fim de provar, eu vou explicar especialmente para você. Ouça atentamente, Hajime. Finalmente descobri quem é o traidor! O quê? É você, né? Você sabe a verdadeira identidade do destruidor do mundo. O traidor que estava escondido entre nós é... There's no mistake. O Byakuya! O quê? What? É isso mesmo! O Byakuya ainda está vivo! Como assim? Não, não é possível. What? Isso não faz sentido algum. Ele tem sido estranho desde o início, mas ele não tá agindo mais estranho do que o de costume. Sim, ele tá. What the fuck? Ah, tem a Ryoko aqui ainda. Beleza. Ryoko, você tá bem? Você sabe o que tá vendo aqui? Ei. Com certeza seria melhor amarrar o Nagito. Não só amarrá-lo, né? Mas, digo... Eu não estarei satisfeito até que eu tire a pele do rosto dele e exponha a carne para que não possamos mais identificá-lo. Caramba, cara, você é bizarra. E assustadora, e chata, e ridícula. Toma com você, mão.
Você não parece muito agradável. Ele te fez alguma coisa? Provavelmente fez, né? Mas eu entendo o ódio dela. Aquele idiota. Ele mentiu pra mim sobre a Mahiro estar viva e disse que a viu no cinema. O quê? Por que ele tá contando uma mentira tão absurda como essa? Eu não sei. Eu detesto quando mentem pra mim. Jeez! Não me sentirei satisfeita até que todas as articulações estejam curvadas em ângulos estranhos. What the fuck? Provavelmente seria um desperdício de tempo descobrir a razão para que as pernas... para que as pequenas coisas nada que tu faz mais. Eu não estou entendendo isso. Por que ele contou uma mentira tão ultrajante? Desculpa a interrupção, mas... Você poderia me dar um momento... What the fuck? Ibuki Miyota. Hã? Talvez seja grosseiro da minha parte, mas eu gostaria de cumprimentá-lo como a primeira ação do dia. Bom dia, eu estou ansiosa para trabalhar com todos vocês. Ibuki? O que que tá... Sim, eu sou Ibuki Miyota. Você não está agindo de forma estranha também? Wait. Tenha cuidado, Ibuki! O Hajime é perigoso! Ele quer te matar e também devorá-la! What the fuck? O que você tá dizendo? Eu só quero devorá-la, digo! Não vou sentir... Senhor Hajime, eu não tenho um bom sabor. Por favor, não me devore. What the fuck? É óbvio que ele tá mentindo, Ibuki! Por que que você... Eu entendi. Então era uma mentira. Não é mentira. Eu nunca conto mentiras. O que que tá acontecendo aqui, cara? Entendo. Então não era uma mentira. Talvez seja necessário implorar pela minha vida. O que diabos é isso? Akane, Nagato e Ibuki, eles estão todos agindo estranho. O que está acontecendo aqui? Talvez tenham ficado loucos. Não seria estranho enlouquecer numa situação como essa. Não é nada disso. Yes. A Ibuki está com uma febre extremamente alta. Essa provavelmente pode ser a causa. That's weird. Antes que você comece a falar, quero que você me diga algo. Quem diabos é você? What? Oh my. Por que você se esqueceu de mim? Eu sou a Mikatsumiki. De qualquer forma, tente tocar na sua testa. Se você fizer isso, você vai entender o que eu quis dizer. A minha mão em sua testa? O meu pai? Ibuki, só um segundo. Understood. Sim, em troca, por favor, poupe a minha vida. Tá, pode deixar. Suavemente coloquei minha mão na testa da Ibuki enquanto ela continuava a falar de forma estranha. Hajime, pode pôr a mão em outro lugar se quiser. Ela está quente? Que isso? Esse calor é anormal? Yes, isso mesmo! Ela está com uma febre terrivelmente alta! Então, os outros... Será que eles também estão com... Akane, deixa me sentir sua testa também. Por favor. Me desculpe, eu sou tão fraca. Coloquei minha mão na testa da Akane enquanto ela chorava e continuava soluçando. Deveria ser por isso. Ela está com uma febre muito alta. Não, não tem como isso ser uma temperatura normal no corpo humano. Nem pra Akane. Nagato, você também vem aqui. Me dá essa mão. Eu não estou com febre. Eu me sinto extremamente bem hoje. What the fuck? Eu coloquei minha mão em sua testa e mais uma vez obtive os mesmos resultados. Qual é o problema de vocês? What? Os três estão com febre? Então, a razão pela qual esses caras estão agindo de forma estranha seria... Emergency! Meu Deus! Isso é obviamente não é nada bom! Monokuma! Traz um remédio aí pra gente. Pra ele aparecer justo agora, significa que isso seria... Just a minute. Aí, pode esperar um segundo para a explicação? Os outros já estão a caminho também. E assim como o Monokuma disse, ouvi sons de passos batendo. Todos que se reuniram aqui tinham expressões confusas colocadas em seus rostos. What's going on? Que foi agora? Hey. Eu ouvi o Monokuma, mas... Será que algo estranho está acontecendo de novo? Aconteceu alguma coisa, pessoal? Now then. Parece que estão todos aqui! Agora, vamos começar com a explicação! Ah, não!
Espera aí! Mano Kuma! Você está aprontando algo de novo, não está? E o que aconteceu com o Nekomaru? Se apresse em devolvê-lo primeiro, seu moço sequestrador! Ah... Manomi... Tá legal, vai. Nekomaru? Você tá falando sobre o garoto que se transforma em uma garota quando ele é molhado com água? Que? De quem você está falando? Nekomaru não tem uma habilidade estranha como essa. Isso foi referência a alguma coisa, provavelmente, né? Você não falou nos comentários, não falar que eu não reparei. Uou! Jeez, shut up! Eu já tô acostumado. I don't even know what's been done to me, but I feel a mysterious life energy. Well now. Agora que eu já dei um jeito no incômodo, vamos voltar ao tópico em questão. Apesar de... Well done. Que já tenho certeza de que vocês já repararam. Já que vocês são bem inteligentes. Então é exatamente como eu pensei, não é? A verdadeira identidade dessa febre alta é... That's right. Isso mesmo! Esse é o novo incentivo que dei para vocês! It's the despair disease. Doença do desespero... What the... Doença do desespero... Actually... Vejam! Há insetos extremamente minúsculos que não podem ser vistos a olho nu vivendo na ilha. Não é como se tivesse acrescentado isso recentemente. Eu apenas nunca falei sobre eles. De qualquer forma, a doença endêmica espalha por esses insetos é chamada de doença do desespero. Doença do desespero? Well... Eu nunca ouvi falar de algo assim. Então deixe-me falar sobre. Como o nome sugere, a doença do desespero é... Uma doença do desespero. É, exatamente. É isso que estava escrito aqui no roteiro, né, gente? Uma doença realmente irritante, onde você começa com febre alta, junta com os vários sintomas que são cheios de desespero. E esses sintomas variam dependendo da pessoa. Por exemplo, o Nekta está com o sintoma da mentira, a Akane está com o sintoma da covardia, e a Ibuki está com os sintomas da beleza e da pureza, digo, ingenuidade, né? Eles não estão com sintomas que são opostos às suas personalidades normais, exceto o Nagito. Não é como se todos vocês estivessem com a doença ainda. Mas tenham cuidado. Às vezes, a doença do desespero pode ser transmitida de pessoa para pessoa, assim como um resfriado. Quer dizer que essa doença é contagiosa? Não baixe a sua guarda só porque não tem a doença. Seria terrível se todo mundo ficasse doente. Vamos correr, senhorita Sônia. Seria terrível se você pegasse uma doença humilde de gente comum. What the fuck? Sim, vamos fugir. Eu não quero pegar essa doença estranha. Why? E por que isso seria um incentivo? Você está dizendo que um assassinato ocorrerá depois de todos caírem em um estado estranho? Não acha que é uma ideia inovadora? Um assassinato que ocorre enquanto todo mundo tem uma personalidade diferente. Pense em todos os truques. Existe alguma maneira de curá-la? Por que teria necessidade de curá-la, afinal? Quer dizer, essa doença do desespero não deve fazer você sofrer. É uma doença que cura seus corações macios e faz seu coração querer assassinar. Isso é ruim. Isso é muito ruim, mano. E com isso, você pode finalmente mergulhar no desespero e cometer um assassinato! Seu cretino! É melhor você parar de falar essas besteiras! Tudo culpa minha. Me desculpe por estar sempre causando problemas. Eu já me decidi. Como um pedido de desculpas, eu vou cometer um assassinato. Será que tem carvão em algum lugar aqui? What the fuck? Como assim? Não, carvão! Eu tenho certeza que encontrei alguns no supermercado. Mika! Pare com isso! Akane, Nagito e Ibuki, fiquem quietos aí! Hey. Você está errado. Não sou o Nagito. O que? Pra dizer a verdade, Nagito como Aeda é um nome falso. Me desculpe por ter mantido isso em segredo até agora. Ah, entendi.
Ela está acreditando nele de novo, isso é sério. Amazing. Cara, que seja. Eu me sinto tão bem hoje. Essa doença do desespero é incrível. Desespero, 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 desespero. É incrível. Vocês deveriam pegar também. Então está decidido. Não há tal coisa como esperança. Todos nós devemos morrer por essa doença do desespero. Essa é a única maneira. What the fuck? Uau! Uau, ele deixou ele no. Nagito! Agora que eu lhe dei um bom incentivo, como as coisas vão se desenvolver? O assassinato começará depois de todos receberem a doença do desespero? Ou mesmo antes disso? Eu estou tão animado com isso que eu acho que eu vou ficar nu por aí! Brincadeira, eu sempre estou nu! What the fuck? Eu não tô entendendo mais nada desse jogo, cara. Droga, primeiro foi o incidente da Nakumaru e agora isso. Pra onde foi aquele clima pacífico que durou até ontem? Isso é terrível! O Nagato está espumando pela boca! Ela está certa! Eu nunca vi uma espuma dessa cor antes! Só na boca da Mikama, mas... Essa é uma cor incrivelmente rara! Normalmente é encontrada apenas nas profundezas do mar do submundo. Nesse caso, a cor não importa, então vamos apressar e levar ele para o hospital. What the fuck? Eu queria ver a cor. Entendido, eu vou te ajudar, pode deixar, Mikio. O que devemos fazer com a Kanya e Buki? Anyway. Nós vamos levá-las também. Não sabemos o que elas podem fazer se deixarmos sozinhas. Ei, hey, suas lerdas. Vocês conseguem andar? Yes. Me permita confirmar. Só tenho que alternar os movimentos das minhas pernas, esquerda e direita, correto? Esperem, eu vou também. Então não me deixem aqui. Então, vamos. É. Com os doentes sendo levados, e Nagito, cuja condição estava claramente piorando, nós corremos para o hospital. Mas esse tipo de incentivo é impossível. Isso realmente seria a verdadeira doença do desespero. E existe a possibilidade de que seja contagiosa. Que diabos isso significa? Droga. Droga, droga. O que é que eu devo fazer? Infectados, por favor, mudem de roupa imediatamente. Então eu levarei vocês para os quartos dos pacientes. Understood. Entendido. Então só tenho que trocar de roupa, certo? Eu tenho medo de me trocar. For now. De qualquer forma, os demais, por favor, esperem aqui. Enquanto carregava os três pelo ombro, a Mikan desapareceu nas profundezas do hospital. Caramba, ela carregou a Kani, Buki e o Nagato no ombro. Droga, eu não esperava que eles poderiam ficar doentes. O que vai acontecer? Não me importaria se o Nagato se retirasse. Permanentemente, é claro. Maybe. A Mikan vai mudar pessoalmente as roupas deles. Ei, Hajime, quem lá vê? O que é de errado com isso? Well. Isso inclui o Nagato também? Não seria um pouco ruim? Eu quero ver. Não há necessidade de entrar em pânico. Até eu posso atender as necessidades dos meus quatro devas sombrios da destruição. Eu tenho medo do que isso significa, mas. Hey. Não culpar seus hamsters com adolescentes! É! Nós somos mais burros! Ei, quanto tempo vai durar essa conversa estúpida? Hey! Não devemos pensar seriamente sobre o que precisamos fazer a partir de agora e outras coisas? É. O que precisamos fazer a partir de agora, hã? Eu odeio concordar com isso, mas
Pessoal, ela tem razão. É hora de focarmos no que realmente importa. Nashiaki! O Monokuma, ele disse que a doença foi espalhada por insetos que não podemos ver com os nossos olhos. Não seria bom se usássemos repelentes ou inseticidas do supermercado? Provavelmente. Bom, no próximo episódio de Danganronpa 2 Guru Bad Spear, nós estaremos investigando mais sobre essa doença e sobre os pacientes dela. Até lá.